A Coruja é uma burrice do Danilo. Do Danilo. É, sempre foi de Guinho só. Quando eu fui, eu ganhei um prêmio é, chamado PCA, que uhum. é, é como o melhor programa de rádio, de humor, não sei o quê. É, eu, eu fiquei em destaque no grupo Bandeirantes, que daí você fica nos cartazes, você fica nas telas do computador, tudo. E ele. E, e eu fui ser entrevistado no Agora é Tarde. Eu falei, ah, chama esse gordo para ser entrevistado. E ele ligava no programa, participava. Inclusive, me gerou um processo, porque ele prometeu. É, ele falou: estou oh, sorteando uma bicicleta. E quando você fala uma coisa no ar que está sorteando, você tem que sortear, senão dá processo. Aí eu, ele nunca deu, nunca deu essa bicicleta, eu tinha que dar do meu bolso a bicicleta. E ele me chamou no programa, falou assim: oh, vai lá, vai ser entrevistado. E eu fui. Só que ele me chamou errado, ao invés de Diguinho do programa Bande Coruja, ele falou: Diguinho Coruja. Aí eu falei: ah, até que sua bem. Aí eu roubei, o, peguei o nome, aí eu dei a entrevista lá. E nesse dia, o interessante é que ele falou assim para mim: ele foi no camarim, ele falou: oh, mano tudo bom, você gostou? Falei, ah, gostei, legal tal falou, é ah, se o Mêncio de saísse, eu contratava você, porque vocês é es... <laughs> A cena Caralho. foi essa. Aí eu falei assim: vai tomar no, né? ele falou: vai você eu Virei as costas e embora, e ele foi embora também. <laughs> Aí depois de um tempo, né, ele, ele começou a me chamar para ir no programa, participar dos quadros, tal, e foram para o SBT. Eu falei: ah, bom enquanto durou. Aí o Mêncio de não foi ele me ligou de madrugada, estava na band, estava tá desanimado no dia, não sei porquê. Essas coisas acontecem, desse, da, da energia. tá tocando a música do Catinguele, Recado à Minha Amada. <laughs> Triste pra caralho, bicho. Não tinha. É a, a primeira semana do WhatsApp no Brasil. Aí ele vem. E manda no Twitter assim, acendeu uma DM, ô, oh, pode me encontrar na padaria aqui na Paulista? Eu falei, pra quê, velho? Não, quero falar com você. Eu falei, tá bom, terminei o Catinguelê, terminei o programa, fui lá. Ele falou, quer trabalhar na TV? Ah, mas, pô, seria uma oportunidade diferente, né? Falei, falou, então, ele tá, ó, olha o nível, tá comendo pizza, de fora, assim, na, na, na bancada. A barriga tudo aparecendo e só falou: isso quer trabalhar na TV? Ah, então vai lá segunda-feira. Eu falei, então tá, e aí? E aí é isso, vou terminar de comer. Terminou de comer, foi embora. As, as tratativas sempre foram assim, muito meio rápidas. Meio escrota, né? Meio, meio escrota. E, e aí ele acabou que, que realmente me, me contratando. E sabe o que eu acho, cara? Ele tem umas sacadas. O Danilo é uma plataforma multimídia. Ele tem uma. Porque o SBT é uma TV popular. Né? E eu acho que eu encaixei ali de uma forma muito, muito boa, é, muito feliz, porque a gente. Sendo uma TV popular, não dá para você ser extremamente moderno. Então tem aquelas coisas de humor mais pastelão, aquela coisa de cair no chão, apesar das pessoas falarem, mas essas coisas são todas verdades, os quadros, os constrangimentos. É um programa assim, que se o cara for muito assim, retraído, ele não consegue participar, porque é meio pesado, sabe? Você não pode cortar o cabelo você não pode ir com uma roupa diferente que você já é muito zoado, muito crucificado. E quadros do programa, essas coisas todas, são que, que já teve aí, de gravação, que não dá nem para falar aqui. Tem maus rios, assim, sabe? Se bem que dá para falar alguns, né?